like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui está tudo bem, graças a Deus. Iniciando aqui mais um vídeo no canal. Eu já acabei de tomar meu cafezinho, meu cuscuzinho com queijo. Gente, é bom demais, eu amo cuscuz. Vocês viram, né, o tanto de cuscuz que eu comi.
Pois é, meus amores, hoje o vídeo de hoje vai ser uma rotina de sábado. Hoje é sábado, esse vídeo vai na segunda-feira. Vou organizar minha casinha, dobrar umas roupas, trocar as cobertas das camas, tudo, trocar tapete, e eu vou mostrar tudo pra vocês, viu, gente? Tudinho, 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 tudinho. Pois é, gente, antes de nós começar o vídeo, eu quero apresentar o meu amigo Cláudio Novida da Roça. O conteúdo dele é igual o meu, né? Coisas de roças, almoços deliciosos, comida caipira, né? É relacionado à roça, a coisas do sítio. Então, eu convido vocês a ir lá no cantinho dele, ativa o sininho de notificações e usa a hashtag Vim Pela Casinha da Cris. Gente, vocês indo lá, vocês estão me ajudando. E como estão me ajudando, viu, meus amores? Agradeço cada um que for lá no meu amigo Claudio Nô. Pois é, gente, a Joana tá dormindo. Vamos já mostrar aqui a baguncinha que tá, né? A baguncinha da semana, vai acumulando, acumulando. Aí chega um dia, gente, tá um vento. Eu tô assim, meia com frio ainda. Tá um vento gostoso. E as galinhas estão fazendo uma festa aqui dentro da minha casa. Show, galinha! Mas vai mudar. Isso aqui vai mudar. Vai acabar esse piseiro delas aqui. Aqui tá parecendo a casa da mãe Joana. Sai! Pois é, gente. Aí eu vou mostrar pra vocês, organizar tudo. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Meus amores, agora eu vou aguar a horta antes de vir começar, de fazer a faxina, né? E é bom. E aí, enquanto a Joana acorda, ela tá dormindo ali, eu vou mostrar aqui como é que tá pra vocês. Vamos lá, então. Se inscreva no canal se você estiver gostando do meu vídeo. Se não for inscrito, se inscreva. E deixe o joinha, viu, meus amores? Um beijo já já. Olha, gente, vou dobrar essas roupas que eu lavei. A minha chaninha tá aqui, minha gostosa da minha vida demais, mamãe. Aí tá aqui a bagunça, ó. Não tá muito, louça não tem muita suja. Vou organizar aqui pra vocês. É a minha rotina de sempre, né, vocês sabem. Olha aqui, a Jojo tá dormindo. Jojo, de noite, ela, de manhã cedo ela passa pra nossa cama. Aí, tá aqui, gente. Eu vou organizar. Tá aqui a baguncinha aqui em cima dessa mesa da televisão. Eu vou trocar tudo. Eu vou mostrar pra vocês, viu, meus amores? Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. E deixa o joinha se estiver gostando do vídeo. Vamos lá. Thank you.
I remember the days, always at the same place, the same people every day. I will never forget this black old Corvette standing in front of my way. We were both in high school. I thought I was a fool. Oh, when I was falling for you, you keep drawing me. Sunday feels so bittersweet, knowing I can leave. You taste like candy, eat you on a Sunday. I can feel the beat on my heart and face, 'cause you taste like. Thank you.
pronto, meus amores. Olha aqui como tá. Já organizei, já limpei tudo. Tá tudo limpinho. Limpei meu fogão, limpei isso aqui, ó. Chega a tá brilhando. Limpei as pecinhas, tudo, tudo, tudo. Vou fechar a porta por causa das galinhas. Limpei o cantinho do café. Oi. Agora vou mostrar o quarto. O quarto tava arrumadinho. Joana tá aqui brincando. Fala, Joana, com os amores. Oi, tia da mãe. Tô brincando. Tá brincando? De boia, boia. Só você se faz assim. Aqui, ó, já limpei, organizei. Aqui é coisa de Joana, gente. Ela tava brincando com isso aqui, que é o lençol do bonequinho. Olha aqui, organizei. Fui tentar botar a antena aqui, mas a antena parece que não prestou na televisão. Vou ver se meu marido conserta. Tá aqui meu cantinho do crochê, o cantinho da Joana, aqui, cheio de brinquedo. Gente, eu vou trazer uma novidade aqui pra vocês. Eu tô preparando uma novidade com um jogo de tapete. Algumas pessoas já sabem o que é, mas eu quero ver aprontar logo tudo, que aí eu vou anunciar a novidade e espero que vocês participem. Todo mundo dos meus inscritos participe, viu, gente? É pra uma causa boa. Depois eu vou contar pra vocês. Hã? Gente, a dança não liga, mas essa aí não liga. Mas no pet, agora em Chaka foi, deu certo completar. E tchau, beijo. Pronto, ela falou, falou. Pronto, gente, tá aqui. Agora eu quero mostrar pra vocês um negócio. Tá aqui, quero mostrar pra vocês o andamento da nossa obra, da obra aqui de casa. Meu marido já fez o piso, tá fazendo hoje o piso. Olha aqui. Aí, agora, gente, ele vai fazer a tampa da fossa. Olha aqui. Ele tá preparando a massa. Aí ele tá fazendo aqui, vai tampar aqui agora, já. Já. Antes de almoçar. Ainda vou fazer o almoço ainda, gente. Eu ia gravar fazendo o almoço, que era uma galinha, mas não consegui pegar a galinha. Aí a gravação vai ficar para depois, para amanhã. Pronto, olha aqui. Aqui a nossa fossa. Ele vai tampar. Aí o piso. Aí depois do piso, ele vai levantar as paredes tudinho. É porque ele tá fazendo logo o piso, gente. Porque faz dia que nós compramos o cimento, sabe? Aí ele tem medo de pedrar o cimento. Vocês sabem, né? Que o cimento pedra. Aí ele fez logo o piso e vai fazer a tampa. Aí, não sei se ele vai trabalhar amanhã. Ele vai levantar as paredes amanhã. Se ele for trabalhar amanhã, né? Que amanhã é domingo. Aí só trabalha aqui final de semana. Gente, eu não vejo a hora dele fazer esse pedaço dessa área pra me organizar algumas coisas. Botar meu armário. Gente, eu tô tão agoniada, vocês nem imaginam. Mas é assim, gente. Olha que vai ficar bom. Tudo que for fazendo aqui eu vou mostrar pra vocês, viu, meus amores? Pois é, gente. Vou fazer. Olha aqui, a Joana tá com raiva porque eu vou ligar a televisão. Eu já vou ligar a televisão, minha filha. Dá tchau pros amores. Tchau. Eu vou ligar a televisão. Gente, eu vou finalizar o vídeo agora. Espero que vocês gostem do vídeo, viu, gente? Deixa o joinha, se inscreva no canal. Isso aqui foi mais um dia, uma minha rotina de sábado, né? Organizei aqui também, gente. Vocês viram, eu limpei isso aqui, botei minha arlinha aqui. Deixei a arlinha que tá embalada aqui fora. Também vou fazer, tô fazendo a produçãozinha de tapete. E troquei as cobertas, troquei tudo aqui, gente. Oi. Fala, não, eu já vou salvar meu vídeo. Pois é, meus amores. Até o próximo vídeo. Se inscreva no canal e vamos lá no nosso amigo. Cláudio Anô, Vida na Roça, viu, gente? Botei esse tapetinho aqui, os travesseiros aqui. Ai, pois tá bom, meus amores. Tchau, dá tchau, Joana. Até o próximo vídeo, se inscreva no canal. Não vai dar tchau não, Joana? Ei, vou ligar a televisão pra minha filha, viu? Teu papai não me conversa. Teu pai não te conversa? Não, não gosta mais dele, não? A Joana é cheia de manha. Tchau, gente. Beijinho pra todos vocês.